Começou a fazer a geleia aqui, Antena Viva. Geleia de amora. Vai ser na lenha, hein? Na brasa. Fala, Antena Viva, olha aqui, ó. Construindo aqui esse sabor. Não, vamos virar aqui então a câmera aqui, ó. Olha o ambiente aqui, ó. Olha lá, o ambiente, ó. Embaixo da árvore da Antena Viva, a primeira antena. E olha quem apareceu aqui. Uma das caras, mano. Olha quem apareceu. Olha quem veio. Da onde você veio, hein, meu? Tá visitando a gente aqui, ele. Vamos pôr ele aqui de volta. Vamos pôr ele de volta aí, vai. Isso, aproveita aí, aproveita. Mas eu queria mostrar pra vocês o ambiente que tá sendo criado, que é o ambiente que é o incrível. Na primeira antena. Essa é a primeira antena viva, ó. Aqui, ó. Ó a primeira antena aqui, ó. Essa aqui é a primeira antena. Ficar perto dela assim é tão diferente ficar perto de uma antena. Tão pequena morte e renascimento. Como que já tá, ó. Isso aqui, se colocar na geladeira, já vira geleia na hora. E aí, olha aqui, ó. Eita! Vamos! Meu menino! Olha o cabo de guerra, menino! Tá pronta a geleia de amora. Só o creme. Só o creme concentrado. Bora. Será que tem um pouco de céu aqui nesse café? Tem, olha lá.